as luvas aqui, ó. E já tem luva rodando aqui, viu? Hoje já tá inaugurando, hein? Já tá inaugurando aqui, tá? Primeira aula, Mestre China, Academia Jangada aqui, Vila Mar, Itaim Paulista, depois das pistas. Tem aula coletiva. Olha lá. E tem aula personal, Mestre China, mas sinceramente eu não recomendo não. Ele mata muito. Valeu, pessoal. Até a próxima. Assim. Fui. Valeu, mano. Homem, chegou só a capa do Batman, só a capa do Batman agora. Só a primeira de muitas. Lá fora tá chovendo. Mas onde molhou mesmo? Foi aqui dentro. Até o próximo. Fui.